resolver aqui. Entendido. Tô me aproximando do elevador. Se vocês não se importam, aceitaria aquela bebida. Tá legal. Coloquem ele de pé. A gente pode ficar parado posando pra foto depois. Fiquem à vontade pra limpar. Ah, Sr. Rogers, eu quase esqueci que esse traje não favorecia seu bumbum. Ninguém mandou você olhar, Tony. É ridículo. Eu acho que tá ótimo, capitão. O que eu tô vendo aqui é a cara da América. Quem fica com a varinha mágica? A equipe Strike está vindo pegar. Podemos cuidar disso pra vocês. Fica à vontade. Cuidado com essa coisa. É, a menos que queira ter a mente apagada. E não de um jeito legal. Prometemos tomar cuidado. Quem são esses caras? Eles são da SHIELD. Bom, na verdade da Hydra, mas a gente não tinha noção. Sério? Não tinha? Peraí. Eles têm cara de vilão. Você é pequeno, mas fala tanto. A caminho para coordenar a busca e resgate. A caminho para coordenar a busca e resgate. Diz pra mim, sério. Como é que vocês fazem pra não vomitar? Cala a boca. É com você, amiguinho. É a nossa joia. Tá legal. Me dá um peteleco. Vai! Ei, ô! O que você quer? A capacidade máxima já foi atingida. Vai pela escada. É. Para, para. Odeio escada. Odeio escada. Beleza, capitão. Nosso cetro tá no elevador, passando pelo 18º andar. Tô aqui. Vai até o lobby. Tá legal, te vejo lá. Estamos com a evidência. Vamos levar pro Dr. List. Não? Nenhum contratempo, senhor secretário. Capitão, não estava coordenando a busca e resgate? Mudança de planos. Capitão? Rumlow? O secretário me ligou ainda agora. Vou passar a ser responsável pelo cetro. Senhor? Não estou entendendo. Avisaram que alguém pode tentar levá-lo. Desculpa, capitão. O cetro fica com a gente. Eu terei que ligar para o diretor. Está tudo bem. Confie em mim. Raio Hydra.